jogos, a primeira etapa do Campeonato Santista de Águas Abertas. E hoje com grandes nomes, né? Vitor Colonese, a Catarina Ganzelli e outros grandes atletas que vêm para prestigiar a nossa prova. Sempre bom estar prestigiando os eventos, ainda mais na cidade, eu que sou atleta da cidade. Acordei hoje cedo, fui treinar e do treino vim direto para cá para terminar o treino com essa provinha aqui, bem organizada pela Prefeitura de Santos. Esse grande circuito santista aqui, eu fui campeã da primeira edição dele em 2014. Eu estou podendo participar como convidada hoje por conta de eu estar voltando de umas imersões que eu fiz no começo do ano.